Olá pessoal, tudo bem? Sou Wagner Xavier, estou aqui para mais um vídeo, primeiro do ano, primeiro de 2021. Feliz ano novo para todo mundo aí, muita saúde, se cuidem e vamos lá, muito rock and roll também para todo mundo. E hoje eu vou começar o ano com o pé direito, falando de uma das minhas bandas preferidas, do progressivo, Genesis. Essa banda maravilhosa, uma banda que começou lá nos anos 60 e hoje eu vou mostrar para vocês aqui a fase áurea do Genesis, na minha opinião, a fase com o Peter Gabriel. Não que a segunda fase não tenha sido boa, é muito boa também, grandes discos, como esses álbuns aqui, né? Chick of the Tail, and then there were three, Winds and Hunting, grandes álbuns também, mas eu vou selecionar aqui a fase que vai de 68 até 75. Que é a fase que tinha o Peter Gabriel como vocalista, como principal letrista, que é a fase que eles gravaram os grandes álbuns, foi o período, o auge do rock progressivo, ok? Então vamos lá, vou começar aqui com o primeiro disco do Genesis, que é o From Genesis to Revelation, primeiro álbum. Essa aqui que é uma edição de colecionador, uma edição lindíssima, o primeiro disco do Genesis. Vinil aqui também, vinil especial, né? Esse disco aqui não é ainda aquela fase progressiva, aquela fase clássica, mas lembrando, quando eles gravaram esse disco aqui, eles eram muito jovens ainda, tudo na faixa de 18, 19 anos. O rock progressivo ainda não tinha aquele status, né? O status de grupos como o próprio Genesis depois, nos anos 70, Yes, Emerson, Lake & Palmer. Mas é um disco muito legal, é um disco que alguns fãs, inclusive, não gostam muito dele. Eu particularmente adoro esse disco aqui, tanto é que eu tenho mais uma versão dele aqui. Essa versão aqui é uma versão argentina, que foi comprada lá nos anos 80. É o mesmo disco, tem um CD também. Esse CD, inclusive, aqui, ele tem bônus, né? Ele tem vários bônus, From Genesis to Revelation. Aqui tem os bônus dos singles. Essa formação aqui do Genesis contava com o Tony Banks nos teclados. Lembrando, eles estavam aprendendo a tocar também, não eram músicos exímios, né? O grande músico da banda aqui era o Anthony Phillips, que era o guitarrista da primeira fase. Aqui tinha o Peter Gabriel já no vocal, o Anthony Phillips nas guitarras, o Mike Rutherford no baixo e no vocal. O baterista era o John Silver e também tocou Chris Stewart em duas músicas. Mas aqui a primeira versão é o Genesis ainda descobrindo o caminho, um disco um pouco mais pop. Aqui lembra um pouquinho de Beatles, lembra um pouquinho de Procol Harum, enfim, lembra um pouquinho da cena Mood Blues, a cena que estava acontecendo lá na Inglaterra no começo, no final dos anos 60. Mas tem músicas lindíssimas aqui, como The Serpent, Fireside Song, Window, que é muito bonita, In Limbo, In the Wilderness, The Conqueror. Enfim, grandes músicas, uma banda ainda na sua descoberta, mas hoje é um disco que soa muito bem. Eu particularmente, como eu comentei, gosto demais desse primeiro álbum do Genesis. Depois, ele foi gravado, lançado em 69, ele foi gravado em 68 e lançado em 69. E depois, em 70, o Genesis já veio com aquela pegada mais progressiva, com o Trespass. Esse disco aqui é um discaço muito bom. Esse aqui já... aqui mudou um pouquinho a formação da banda. Era o Peter Gabriel, o Anthony Phillips, o Tony Banks, exímio tecladista, né? O Mike Rutherford e o John Mayhill na bateria. Então aqui ainda não tinha o Phil Collins e aqui ainda tinha o Anthony Phillips. Então já é um disco de transição daquela fase um pouco mais pop para a fase mais progressiva. Mas é lindíssimo, aqui tem clássicos do Genesis. É um disco bem contemplativo, letras bem profundas. E músicas lindas, como a Looking for Someone, que é a primeira música que abre o disco, a White Mountain, Visions of Angels, que é maravilhosa, Stagnation, que é um clássico do Genesis, a Dusk e a Knife, que finaliza
o Three Spears 1970. Excelente álbum, maravilhoso, e que já mostrava aqui o que viria a ser o grande Genesis, um disco de uma transição, né? Mais gravado aqui pelo selo aqui da Charisma, né? O Carisma Label, o que viria a ser o Genesis nos anos seguintes. E em 1971, outro álbum maravilhoso, um dos meus preferidos de todos os discos, que é esse clássico, Nursery Crime, 1971, maravilha de disco, maravilha de capa. E aqui tem uma das melhores músicas do rock progressivo, do Genesis, que é a Musical Box, que é uma música muito bacana. Aí tem a Harold the Barrel, tem a Seven Stones, For Absent Friends, The Fountain of Salmasis e Returning of the Giant Hogweed. E finaliza com a Harlequin. Um grande álbum. E aqui a formação do Genesis já era outra. Aqui a formação clássica do Genesis, como eu falei, ainda se encontrando ali. E aqui já entrou, aqui já tinha Tony Banks nos teclados, o Mike Rutherford no baixo, o Peter Gabriel nos vocais e etc, né, flauta, ele tocava vários instrumentos. E aqui entrou o Steve Hackett, guitarrista, fantástico guitarrista, e também o Phil Collins na bateria, outro músico muito bom, que trouxe um dinamismo diferente para a banda, além de também de fazer as vozes, né? Ele com uma voz bem peculiar, inclusive depois sendo vocalista do Genesis, né? Depois da saída do Peter Gabriel, se mostrou um grande cantor. E além de ser um grande baterista também. Então, Nursery Crime, o terceiro disco do Genesis, maravilhoso. Depois, um dos momentos máximos do Genesis também, para muitos, o maior álbum do Genesis, e não deixa de ser um discaço, que é o Foxtrot. O Foxtrot de 72, aqui também, confirmando a mesma formação, né? A mesma formação do Genesis, aqui com o Tony Banks, o Phil Collins, o Peter Gabriel, o Mike Rutherford e o Steve Hackett. Então aqui, Tony Banks, Steve Hackett, Phil Collins, Peter Gabriel com seus visuais malucos e o Mike Rutherford no baixo. E aqui músicas maravilhosas como Get Out by Friday, A Timetable, Watcher of the Skies, lindíssima, a Mr. Hall e o grande clássico do lado 2 aqui, que é Super's Ready. Super's Ready, que é uma música praticamente que é o lado inteiro do disco, lado 2, uma suíte longuíssima, feita de várias partes, né? São, acho que são umas 8 partes, ela é dividida, né, em 7 partes. Sensacional, 1972, capa lindíssima para o Foxtrot, um disco preferido aí por boa parte dos fãs do Genesis. Em 73, mais uma maravilha. Aqui o Genesis era uma banda de primeiro escalão, né? Junto ali com Pink Floyd, com Emerson, Lake & Palmer, os grandes nomes do rock progressivo, né? Gentle Giant, King Crimson, Van der Graaf, de repente talvez as maiores bandas aí do prog. Esse álbum aqui, uma super crítica aqui, né? Ao modo de vida ali da Inglaterra, país ali de origem dos Genesis, que é o Selling England by the Pound. Que trouxe aqui um grande sucesso do Genesis, né? Já com grandes shows, grandes turnês, que é a música I Know What I Like, que fez bastante sucesso. Mas esse disco aqui também tem Dance with the Moonlight Night, A Third of 50,
que é uma das músicas mais lindas do Gênesis, mais lindas do prog. O lado 2, The Battle of Epic Forest, sensacional. After the Ordeal, Cinema Show, The Cinema Show, e Aisley of Pentley. E aqui também, Phil Collins, Mike Rutherford, Steve Hackett, Tony Banks e o Peter Gabriel. Cinco personalidades bem diferentes, cinco músicos extremamente competentes, que logicamente geraram muitas desavenças, tanto que a banda não durou tanto depois disso. A banda aqui no auge, com uma forte liderança do Peter Gabriel, mas também uma influência muito forte do Tony Banks, né? Que eram duas das personalidades mais fortes da banda, mas que no fundo gravavam discos maravilhosos como o Selling by the Pound. Depois ao vivo, turnê ao vivo, várias turnês, uma banda que fazia muitos shows, nós temos o Genesis Live. Genesis Live de 73, turnê europeia. Esse disco aqui é sensacional. São shows gravados aqui em Manchester e Leicester. Em 73, fevereiro de 73, aqui ao vivo. Poderia muito bem ser um álbum duplo também, né? Como teve o Genesis Live, né? O Seconds Out, que é um álbum duplo, depois que o Peter saiu. Esse disco poderia ser um álbum duplo perfeitamente, mas saiu simples e é um grande momento ao vivo da banda, com o lado 1, Watcher of the Skies, Getting Out by Friday e The Return of the Giant Hogweed. E o lado 2, sensacional, com duas músicas, duas pauladas, né? A Musical Box, com 10 minutos, mais 10 minutos, e a The Knife, com quase 10 minutos também. Então, grande disco, um grande álbum, uma grande capa. Foto aqui do famoso fotógrafo de rock, né? Bob Gruen. Inclusive, tem um filme dele no Netflix, falando um pouquinho da história do rock através da fotografia. E essa foto aqui, esses visuais do Peter Gabriel aqui, extremamente originais na época, para um grande álbum ao vivo, que é o Genesis Live. Depois, em 74, aqui já sob uma influência muito forte do Peter Gabriel, por isso praticamente culminando com o final dessa primeira fase, né, da banda, o Peter Gabriel já voando aqui para outros horizontes musicais. E ele criou esse disco conceitual aqui, The Lamb Lies Down on Broadway, de 74. A história aqui do Rael, né, jovem porto-riquenho em Nova York, um disco conceitual, fantástico disco, um disco lindíssimo. Inclusive, a turnê que eles fizeram nos Estados Unidos, ele é exatamente tocando esse álbum inteiro, apesar de ter grandes músicas, né, ter grande sucesso com discos do passado. Eles tiveram uma turnê bem controversa, né, exatamente por começar fazendo show, exatamente apresentando todo esse álbum, o que as audiências, de repente, não aceitaram muito pelo fato de querer ouvir os sucessos. Mas é um grande disco, né? Broadway Melody, The Lamb Lies Down Broadway, In the Cage, aqui também tem o sucesso deles, né? Que é a Carpet Crawlers, uma música lindíssima. A Counting of the Time, Hairless Heart, disco aqui gravado aqui pela Atlantic, lançado pela Atlantic, disco duplo que finalizou a primeira fase do Peter Gabriel, do Genesis com Peter Gabriel. Em 1975 ele anunciou a saída da banda. A banda continuou, né, gravando. Eles não encontraram um vocalista à altura, mas descobriram em Phil Collins o vocalista ideal, que ficou aí por muitos e muitos anos, até os anos 90, comecinho dos anos 90, gravaram grandes álbuns, fizeram um grande sucesso, mas aí vai ser matéria para um outro vídeo, para não ficar um vídeo muito comprido. Eu tenho também aqui, pessoal, para mostrar para vocês esse Archive Genesis aqui, 6775, que é exatamente um box com 4 CDs, que conta um pouquinho, ou conta bastante da história do Gênesis até chegar no
Lamb Lies Down on Broadway. Então tem toda a historinha aqui, os shows, fotos. Aqui você tem coisas desde o primeiro álbum, coisas não lançadas. Tem um show, inclusive, inteiro aqui. No CD4 é um show exatamente da turnê do Lamb, Lies Down on Broadway, a turnê desse disco, o disco inteiro gravado ao vivo, a banda colocando todo o álbum no show, um CD maravilhoso, e também recomendo bastante essa caixinha aqui também. Os CDs, na verdade, não tem grandes coisas tão diferentes, né? Eles fizeram o Seconds Out depois. Esse disco aqui já de 77 com o Phil Collins. Enfim, esse disco aqui é bem legal também. Mas esse aqui eu vou deixar para um segundo vídeo para a gente falar da segunda fase do Gênesis, uma das grandes bandas do progressivo dos anos 70. Beleza, gente? É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Certamente muita gente conhece, gosta do Gênesis. Quem não conhece bastante, procura conhecer, que são coisas muito legais. E é isso aí, um grande 2021 para todo mundo. Logo a gente volta com novos vídeos. E é isso aí, valeu!